venho vos informar, Breezers, que o nosso resumão dos episódios do Chuck voltou. É isso mesmo, vocês ficaram com o último vídeo aí, deu fazendo um reaction, assistindo o quarto episódio, já assistiu 5 e bora lá para aquele resumão maravilhoso. Eu sou Anitta Borges e você está assistindo o canal Muita Brisa. Galera, antes de começar o vídeo, eu vou contar um negócio pra vocês que eu descobri essa semana e que chamou muito a minha atenção. E eu vou te contar o porquê. Brisados, cientistas da Universidade de Varginha descobriram uma raça alienígena desconhecida, muito, muito avançada, que está vivendo entre nós. Exatamente isso, pode ter um ser desses vivendo do seu lado. Mas calma que eles são bonzinhos, eles estão aqui pra te ajudar. É claro que eu tô falando dos binomistas. Brincadeiras à parte, brisados, até porque eu vou te mostrar aqui que realmente essa tecnologia parece de outro mundo, mas não é. É pura realidade. A Binomo é uma plataforma de negociação que ajuda qualquer pessoa maior de 18 anos a ter uma fonte de renda extra através do computador ou do celular. Quer entender melhor? Eu me tornei binomista e eu vou te mostrar como funciona. Se liga aí. Take this Na Binomo, você não precisa ser nenhum expert no segmento de investimento, nem nada disso. Você só precisa acertar a previsão do gráfico no tempo estipulado. Só isso. Você só precisa informar o aplicativo se o gráfico vai para cima ou para baixo. É bem simples mesmo, galera. E aí, quando você acertar a previsão do gráfico, você lucra até 90% do valor investido. E no final da negociação, os resultados aparecem na tela do seu celular ou computador. E agora, para você se sentir seguro, você pode começar a usar a conta demo, onde você não precisa fazer nenhum investimento e pode treinar o tempo que for preciso até se sentir seguro e começar a sua conta real. E para começar a conta real, você precisa fazer um depósito mínimo no valor de R$40. Porém, como eu e a Binomo queremos mostrar para você que essa novidade não é tecnologia extraterrestre, que tudo isso é realidade mesmo, se você usar o cupom que está aparecendo na tela agora, a Binomo vai dobrar o valor do seu primeiro investimento na sua conta real. Muito maravilhoso, né, galera? E além de tudo isso, você tem suporte 24 horas por dia, 7 dias por semana. 24/7, galera. Então, sempre que eu tenho alguma dúvida, não importa o horário, eu consigo todo esse suporte com eles. Fora que, lá no Instagram da Binomo, eles estão dando sempre dicas muito preciosas. E por isso, vale a pena seguir eles lá também. Eu já me tornei uma binomista e quero convidar você a se tornar um também. Clique no primeiro link na descrição e comece agora. Começamos o episódio com um flashback maravilhoso. Charles Lee Ray já adulto numa boate e ele tá analisando aí a galera, vendo quem pode ser a próxima vítima dele. E aí ele vê uma menina que ela foi um pouco mais agressiva assim com o namorado dela, queria morder, queria fazer uns negócios meio assim, e ele se interessou muito por ela porque o cara falou, mano, sai, o que você tá fazendo? Ele vazou. E o Charles Lee Ray já falou, eu acho que essa daí vai ser boa pro meu rolê. Ele chega nela com aquele papinho lá, conversando com aquela voz icônica do Charles Lee Ray e convence ela de sair com ele naquela noite. E aí que eu tenho que falar um negócio da hora pra caramba. Eu achei, quando eu tava assistindo o episódio, eu achei que eles contrataram um ator parecido com o Charles Lee Ray pra fazer aquela interpretação. E na verdade, foi uma atriz pra fazer a interpretação. E essa atriz não é nada mais, nada menos que a filha do ator que faz o Charles Lee Ray, a icônica Fiona Dourif, que faz o papel de Nika Pierce. E aqui nessa série ela faz mais de um papel. Ela faz o papel do pai dela mais jovem, que eu amei. Vestiram ela com várias próteses, várias coisas, e aí ela ficou super parecida com o pai mais jovem. E claro que o pai dublou com aquela voz icônica de Charles Lee Ray. E então vemos que Charles Lee Ray consegue convencer a mulher que chama Delilah. E próxima cena, voltamos para os dias atuais. Vemos que a Caroline, ela está acordando do coma e logo a primeira coisa que ela fala assim: eu quero o Joker!
A menina já quer o Chuck e logo que ela abre o olho, ela já quer o Chuck. E o pai dela fala assim, filha, é o seguinte, ele tá meio estranho, assim, ele tá bem diferente. Eu não sei se você vai querer ver ele agora. E ela falou assim, eu quero, porque eu quero, porque eu quero, porque eu quero. Bom, ok. Pai foi lá, pegou o Chuck, mostrou o Chuck pra menina, aquele Chuck que tá metade derretido, metade não, metade queimado, metade não. E, obviamente, ela assustou. Ela entrou em pânico e falou assim, meu, joga esse bagulho fora, não aguento mais isso. Ele me dá medo. E, a partir de agora, o Chuck dá medo para a Caroline. E aí, o seu pai, todo bonitão, ele vai lá e joga no lixo do hospital, que eu achei muito incrível, porque as pessoas têm muito... têm um acesso muito fácil a esse... As pessoas têm um acesso muito fácil a esse lixo do hospital, desse hospital, né? Achei incrível isso. Mas, enfim, o Chuck foi jogado no lixo e ele caiu aonde? Bem no lixo das agulhas usadas. A gente acha meio nojento olhando tudo aquilo, mas, cara, ele tá super se divertindo ali. O Chuck tá super se divertindo ali com todas as seringas nele, com todos os restos de anestesia, de remédio, de coisas que ele tá tipo, uhul! Ele tá totalmente drogadaço ali. E ele ainda solta um tipo, eu amo hospitais. Então, cara, Chuck sendo Chuck. Parece uma criança numa piscina de chocolate. Chega a nossa introdução querida e agora os elementos que formam a palavra Chuck são corações de verdade e corações fakes, aqueles corações de desenho. E o que tem muita relação, porque esse episódio basicamente é sobre relacionamento. O relacionamento aflorando do Devon e do Jake, relacionamentos meio conturbados dos pais da Lexi e também os meio sinistros e gore, tipo o Charles Lee Ray com a Tiffany, que já vou comentar sobre isso, então segura aí, porque tá muito bom esse episódio. Bom, a família toda feliz, o pai e a mãe da Caroline felizes porque ela está acordada e a Lexi, a primeira coisa que ela pergunta é, cadê o Chuck? Eu posso comprar uma comidinha pra ele? E obviamente a menina fala, eu odeio o Chuck, ele me dá medo, ele é assustador. E aí a mãe da Lexi já tá inconformada com a menina do tipo, cara, nem assim você consegue ajudar, mano. Até perguntando o Chuck você consegue piorar a situação. E aí o pai dela puxou ela de lado e falou assim, então, ela não gosta mais daquele Chuck lá, então eu joguei no lixo aqui do hospital. E aí a Lexi já assim, ó, já se ligou tudo. Falou, cara, a gente vai ter que ir lá achar esse boneco agora. E juntou o trio calafrio. Devon, Lexi e Jake desceram para o lixão do hospital em busca do boneco. Aí eles fizeram um 3 ou 1 ali, como é que era? 2 ou 1. E... pra ver quem ia realmente se enfiar ali naquele lixo das agulhas pra achar o boneco e quem ia ficar vigiando caso o boneco saia correndo pra pegar o boneco. Enfim, o que que deu? Lexi e Jake se enfiaram ali, tipo, com a mão zona ali, foram tentando achar o boneco lá dentro, enquanto o Devon ficou lá fora ali esperando. E aí rolou uma cena muito fofa, porque o Jake quase cai assim, e o Devon vai lá e super socorre o Jake, assim, eles trocam olhares gostosos ali, do tipo, eu gosto de você, eu também gosto de você, então, nossa, que delícia. Isso, muito obrigada. Sacas? Rolou isso daí. Enquanto a Lexi tava lá, mano, loucona, procurando o Chuck. Enfim, Chuck não estava no lixão. Aparecemos na escola, agora na aula de biologia. E, mano, deve ter alguma coisa com essa professora. De novo, eu tô sentindo isso, porque deve ter alguma coisa com ela. Ou os caras não tinham, tipo, economizaram na área dos professores ali. Falaram, não, eles não precisam ter outras aulas. Pode ser só aula de biologia pra gente mostrar o rolê. Mas tudo bem. E o que que aconteceu? A aula tava rolando ali e a delegada, mãe do Devon, chegou falando, querida, tudo bom? Posso falar com você um minutinho? E ela saiu da sala e ok. Na hora que ela saiu da sala, juntou Devon, Jake e Lexi pra conversar sobre o Chuck. E finalmente eles começaram a pensar. Eu gosto nessa parte do filme do Chuck, assim, porque as pessoas que estão atrás do Chuck ou estão fugindo dele, sempre tem uma hora que eles param e começam a analisar como é que o Chuck funciona, como é que ele é tão rápido, como é que ele consegue ir pra vários lugares sem ser visto, qual que é a próxima vítima, o que que vai acontecer. Então eles estavam nessa discussão ali e obviamente a Lexi, ela tava sentada do lado do Júnior. E o Júnior olhou pra Alex e falou assim, e aí, querida, agora você tá amiga do Jake? Até ontem você fazia bullying com ele, agora você tá amiga dele? E aí, carai? Aí ele tentou se aproximar do trio, falando, e aí, galera, tudo bom e tal? Puxando um assunto nada a ver. Aí os três olhando pra cara dele assim, tipo... você pode sair daqui, por favor? E aí a Lexi falou assim, ele convidou a Lexi ou a galera pra assistir alguma coisa, não lembro o que que era, e a Lexi falou assim, eu não consigo, porque eu tô muito ocupado com outras coisas. Aí o Júnior achou muito estranho, ficou irritadão e falou assim, tá bom, carai, então vou lá sentar ali, mano. E aí, depois que o Júnior sai, eles decidem não contar pra ele. A Lexi fala assim, cara, ele não vai acreditar. O Jake ainda fala, não é melhor contar pra ele? O que que a gente vai fazer com ele? E a Lexi falou assim, mano, não tem como a gente contar, porque ele não vai acreditar. E é muito legal, porque dá pra ver a evolução da Lexi neste
episódio. No outro também dava, mas nesse aqui dá pra ver mais ainda, que ela tá mais madura, ela tá mais focada num objetivo ali e séria. Então, realmente, quando o Júnior foi falar com ela, ela falou assim, mano, desculpa, mas eu não tenho tempo pra isso, sacas? Eu tô focando em outra coisa aqui. Deu muito pra ver. E aí surge um momento muito fofo do Devon e do Jake, que eles finalmente dão a mão ali, se dão a mão. Tem um memorial ali do Oliver, tá, é um momento meio triste, mas assim, a cena dos dois ficou muito bonitinha, assim, porque eles ficaram de mão dada, se olhando assim, mocota, tá ligado? Tipo, ai, tá bom, vamos se assumir, porque eu gosto de você, você gosta de mim, eu já entendi que você gosta de mim, você já entendeu que eu gosto de você. Lex e a família voltam pra sua casa que está metade destruída por causa do fogo, e todos têm que ficar no andar de baixo dormindo. E aí a Lex, ela tenta sair e falar, ai, eu já volto e tal, pra resolver um negócio do Chucky, só que a mãe dela deixa ela de castigo, e ainda julga, culpa, aponta o dedo e fica falando muito mal do Alex pra ela, do tipo, você é uma delinquente, você é irresponsável, olha o que você fez, você quase matou sua irmã, enfim, jogando um monte de coisa na cara dela e tipo assim, sem parar. E aí a gente percebe a verdadeira face da prefeita, da mãe da Lexi. Ela começa a falar, ele fala assim, ah, amanhã eu vou fazer um discurso sobre o que aconteceu, as pessoas vão se comover, e aí eu vou pedir pra elas virem reconstruir a nossa casa de modo voluntário. Só que, obviamente, ela não tava nem aí com nada, ela é mesquinha, ela é hipócrita, ela é totalmente só focada no umbigo dela, dela mesmo, nem dos filhos e nem do marido. E aí começa uma treta entre ela e o marido. Que o marido fala, cara, você tá pegando muito pesado com a Alex. E a Alex falou assim, mano, você é idiota de fazer isso com a galera não vai acreditar em você. Porque ela fala, ela quis dizer, ela falou assim, ah, amanhã eu vou falar porque a cidade tá cada vez mais segura. Cara, acabou de acontecer um acidente envolvendo morte, a cidade tá mais segura, você... Você tem o quê na cabeça? Enfim, em todo o problema aí a gente consegue ver que é da mãe. A mãe é manipuladora, mesquinha, muito egoísta, hipócrita, duas caras, snob, cara. Nesse quinto episódio aí deu pra super perceber quem realmente é a mãe da Lexi. Bom, agora todos ficam na parte de baixo, inclusive a Caroline, que ela não gosta muito, ela queria muito o quarto dela de volta. E aí ela vai ter que dormir, acho que no escritório da mãe, ou alguma coisa assim. E ela fala, cara, não quero dormir aqui, mas quero meu quarto. E aí o pai queria se redimir com a filha pra ela se sentir bem e deu um presente pra ela. E qual que era o presente? Um boneco good guy. Só que dessa vez um boneco de verdade, sem ter a alma do Chuck ali, chamado Tommy. E aí a gente tem mais um easter egg legalzinho, lá do Brinquedo Assassino 2, onde o Andy está na casa dos seus pais adotivos e tem um boneco good guy lá, com o nome de Tommy, que ele fala, Hi, I'm Tommy. Wanna play? Chega a mãe pra ver o que tá acontecendo e a Lexi. A Lexi, na hora que ela olha o boneco, ela não desacredita, ela quase cai. Só que ela tenta disfarçar um pouquinho ali, falando, ah, Caroline, será que ele pode me dar um abraço? E ela fala, pode. Aí ela abraça o boneco assim e começa a espancar. Boneca. Espancando ali, ó. E tipo, pra gente faz sentido essa cena. Só que pros pais da Lexi, eles tipo, cara, ela enlouqueceu de vez. É agora. E aí ela vê que o boneco não reage nem nada. A Caroline pega o boneco de novo e ela tira uma foto e manda para o Devon e para o Jake. Vamos para a cena lá na casa do Logan e da Bree, junto com o Junior e Jake. Está todo mundo jantando ali, super de boinha e tal. E o Logan começa a falar uns assuntos meio bizarros, assim. O Logan vira para o Junior e fala assim, você vai jogar nas nacionais. Está tudo preparado ali, se prepara que daqui a um mês você vai jogar nas nacionais. E aí o Jake fala assim, como assim eu vou jogar nas nacionais? Eu não corri, não competi, que ele corre, né? Eu não competi nas regionais, eu não me qualifiquei nas regionais na primeira prova porque eu tava no hospital. Então como é que eu posso ir pra segunda prova se eu nem me qualifiquei na primeira? Obviamente o pai do Logan tá ali, né? Um dinheirinho ali rolando a solta, fazendo o filho correr porque ele queria, que o filho ganhasse. Ele tá projetando a vida dele no filho. E pela primeira vez o Júnior rebate o pai. O Júnior fala, cara, não quero fazer isso. Eu não me qualifiquei na primeira prova, como é que eu vou pra segunda? Ele acha isso injusto. Ele acha isso injusto e fala pro pai. Só que o pai fica louco ali e fala, cara, não, você vai, você vai, você vai. E nesse meio tempo dessa conversa, o Jake fica recebendo um monte de mensagem. Aí o Júnior fuça o celular do Jake e vê que a Lexi mandando mensagem pra ele. Ele já fica, mano, pé da vida, falando, cara, a Lexi não me responde o dia inteiro e ela tá falando com você, o que que tá acontecendo? Aí começou a rolar uma briguinha ali do Junior tentar pegar o celular do Jake. E aí vemos Logan mostrar o seu lado animal, o seu lado raivoso e bravo. Muito irritante. E assim, foi muito boa a cena, porque
tava chovendo e tinha uns trovões ali rolando. E ele todo bravão ali, segurando na mão do Júnior, falando, solta isso agora e volta a comer. Então a gente já percebeu que ele não é tão diferente, né, do pai do Jake, tão diferente do seu irmão gêmeo. O que que acontece? Os dois meninos saem, o Jake sai irritado, mexendo no celular, falando com o Alex e com o Devon, e o Júnior também sai porque ele ficou irritado, perdeu a vontade de comer ali. E neste momento que os dois saem, a Bree vira e fala: olha, amor, eu não acho que é uma boa hora da gente ter uma segunda criança aqui. Ou seja, ela não queria mais o Jake ali, porque o Jake ali tava causando todo esse rolê, era o que ela achava. Então ela falou assim, gente, não dá mais pra gente ficar com ele. Só que, querida, é família. É família, mano. Como assim? Não dá pra ficar com ele? Ele não tem pai, ele não tem mãe. Ele vai pra onde? Querida, por favor, né? Eu não sei se eu tive a impressão desse episódio, que esse episódio passou mais rápido, ou se aconteceu tanta coisa no episódio que eu nem vi ele acontecer, porque pra mim ele passou muito rápido. E aí já vemos o quê? Já vemos o nosso querido Chuck e a nossa querida Shuka chegando na casa da Caroline, da Lexi e dos pais, e olhando pela janela. Gente, tá muito boa essa cena, tá chovendo, ele tá olhando pela janela assim, tipo, meu Deus, e ele tá vendo que a Caroline já está com outro boneco Chuck. E ela tá lá abraçando ele e tal, tarará, tarará, e ela vai dormir. E aí a gente já consegue imaginar o que que o Chuck tá pensando naquele momento. É óbvio. Quem é fã, quem conhece, sabe o que ele ia fazer. Obviamente ele ia fazer um ritual de troca de almas com aquele boneco que tava com a Lexi. Oh, desculpa, com a irmã da Lexi, com a Caroline. É meio óbvio isso. E aí corta pra cena do pai, só que isso não mostra nesse momento. Não mostra aí. Corta pra cena do pai da Caroline entrando lá no quarto pra ver se a menina tava bem. E aí ele achou o boneco do Chuck com a cara queimada ali no chão, tipo assim, ó. Aí ele falou assim, cara, como assim? Eu joguei você hoje no lixo lá no hospital. O que que você tá fazendo aqui? Aí ele pegou e jogou de novo no lixo, na lata de lixo lá da casa dele, lá fora. E Alex já sacou tudo, já mandou mensagem pro Jake e pro Devon, falando assim, olha, o Chuck tá aqui, meu pai jogou ele no lixo, ele tá aqui no lixo. E aí foi muito bom, porque a Lexi tava lá, assim, olhando pro lixo, meio que segurando o lixo, e o lixo tava, tipo, mexendo um pouquinho. Aí você fala, cara, será que ele tá ali mesmo? Só que, mano, no fundo, eu falei, velho, com certeza é um bicho que tá ali dentro. E o Chuck já fez o ritual de troca de alma, e aquilo realmente só é mais um boneco, só tá a carcaça ali. A alma já tá no outro. Chegou o Devon e Jake na casa da Lexi, lá fora, na lata de lixo, e eles estão se preparando ali. Na hora que eles abrem, obviamente, sai um gambá de lá de dentro. Eles veem o boneco lá no fundo, colocam o boneco dentro de um saco e começam, mano, a chutar. Começam a, mano, socar, chutar boneco pra realmente destruir, pisar em cima, pular em cima. E aí depois eles abrem e, tipo, o boneco tá todo destruído. E aí eles ficam muito felizes. Primeiro, Devon e Alex ficam super felizes, do tipo, conseguimos! Uhul! Matamos o Chuck! É isso aí, caramba! Podemos viver nossa vida novamente! E aí? Mas o Jake, obviamente, ele tava assim, ó. E aí Alex falou assim, mano, relaxa, Jake, relaxa, a gente já conseguiu, comemora. E aí o Jake começou a ficar mais mole e tal, e comemorou o rolê. E aí Devon e Jake voltam para sua casa, e no caminho de volta, eles dão seu primeiro beijinho. Eles dão seu primeiro beijo, lindo e maravilhoso, muito fofinho os dois, tipo, ai meu Deus do céu. E aí, voltamos para o nosso querido flashback. Teve bastante coisa de flashback nesse. Flashback. Charles e Delilah, eles estão lá na boate e eles estão caçando por uma terceira pessoa ali pra curtir o rolê junto com eles. Eis que ele vem uma menina ali, sentada sozinha, e eles chegam junto lá, falando, e aí, topa? Topo. Bora? Bora. Então bora. Bora lá. E aí os três subiram para um quarto de hotel, não sei se era o hotel lá do bar que eles estavam ou era lá perto. Enfim, eles apareceram no quarto de hotel, aí estavam as duas meninas se pegando, Charles Lee Ray sentado olhando tudo aquilo. Eis que ele levanta, saca uma arma e aí ele ameaça as meninas. Uma delas acha estranho, entra em choque, só que a outra curte, e curte muito o rolê. Pede mais, e ainda fala, vai, enfia essa faca em mim, corta minha garganta, vai, vai. E obviamente isso deixou Charles Lee Ray com um tesão absurdo, do tipo, cara, essa daí é das minhas. E a outra começou, mano, você é louco, o que você tá fazendo? Para com isso. E aí o Charles Lee Ray olhou pra outra menina e começou a esfaquear a outra menina. Começou a esfaquear super a outra menina. E depois ele deu a... Oh, meu Deus. Como é que é o nome daquele negócio que faz assim, ó?
a faca. Deu a faca para aquela menina, a outra, né, que tava viva. E essa outra começou a esfaquear a menina do chão e, meu, começou a se deliciar com o que ela tava fazendo ali. E aí começou a rolar um diálogo entre os dois. Eis que ele pergunta, qual é o seu nome? E aí vem aquela voz icônica, que já tinha vindo antes, mas eu não tinha sacado. Mas tinha, eu falei, mano, será que é? Mas não sei, não falou o nome. Veio um nome maravilhoso. Tiffany. E é assim que a Tiffany e o Charles Lee Ray se conhecem pela primeira vez. Isso é muito emocionante pra mim, porque finalmente agora eu posso fazer aquele vídeo que vocês tanto pedem com a história da Tiffany. Agora eu tenho o começo do começo, galera. Começo do começo! E também eu acho que o final, né, com essa série aqui, tá mostrando eles hoje em dia. Gente, é isso aí, cara. Bora brisar cada vez mais, que eu amo vocês. E nessa conversa, o Charles Lee Ray fala, ele assume que o apelido dele é Chucky. Então, não é porque o boneco chama Chucky e o Charles Lee Ray chama Charles Lee Ray. Chucky é o apelido do cara, Charles Lee Ray. E aí eles se amassam ali, ficam se beijando e tal, curtindo o rolê todo ensanguentado, bem gore, assim, se amaram. A paixão à primeira vista. Eu gostei como a galera da série introduziu o Charles Lee Ray e a Tiffany, como que eles se conheceram. Eu achei que não fugiu do padrão ali de personagens deles, e achei que não foi uma coisa, tipo, muito nada a ver, ou que estragasse o personagem dos dois, né? A gente vê mais tarde, nos outros filmes, que a Tiffany mesmo, ela, aquela imagem icônica dela, na verdade, era uma atriz, que ela queria ter o corpo daquela atriz, e ela fez a troca de alma lá e tá com o corpo da atriz até hoje. E nessa conversa aí que teve entre Charles Lee Ray e a Tiffany, ela falou, ah, eu acho que você ficaria melhor com barba ou sem barba, não lembro, cabelo curto, sei lá, não lembro o que ela falou. E ele falou, você ficaria melhor loira. Então, ela, né, depois pintou o cabelo de loiro para agradar o seu querido Charles Lee Ray Chucky. Voltamos para o presente, agora Bree está na sua terapeuta e eu me senti mal. Nesse momento, vou confessar pra vocês, porque, cara, eu jurava, eu acho que assim, não era só eu, na boa, eles introduziram essa história da Bria com esse segredo e acho que, mano, 90% das pessoas achou que ela tava traindo o Logan. E é uma coisa que eu parei pra pensar, eu falei assim, nossa, como a gente é, né, mano? Já achou que tava traindo, podia ter, tipo, alguma outra coisa, milhares de coisas pra esconder, mas não, a gente achou que tava traindo. Ok, precisamos repensar algumas coisas aqui. Mas a gente finalmente descobre qual que é o seu grande segredo. E a Bree tem câncer e está no estágio 4. E aí a discussão é exatamente essa. Ela não quer contar pro seu filho, pro seu marido, porque ela não quer passar a dor dela pra eles. Só que, gente, não dá pra não contar. Sacas? Você precisa contar. Eles são sua família. Eles podem achar que você traiu eles em algum momento por não ter contado. Sacas? E agora ela tem o quê? Semanas? Mês? Um ano? Talvez? Não sabe quanto tempo mais ela tem. Ainda no dia presente, voltamos para o mesmo quarto de hotel e agora vemos a Tiffany e o Charles Lee Ray nos tempos atuais. E nos tempos atuais a gente viu lá no culto de Chucky que o Chucky conseguiu possuir o corpo da Nika Pierce. E está lá, tá? Nika Pierce com a alma do Charles Lee Ray e a Tiffany estão se dando umas amassas ali naquele mesmo quarto de hotel. E vemos um corpo de um homem morto no chão e um outro que ele está amarrado, com a boca fechada, com tudo amarrado ali, assistindo o rolê, e ele seria o próximo, a próxima vítima. Ou seja, desde o momento que eles se conheceram até então, eles gostam de fazer esse joguinho aí. Bom, rally rola ali, a Tiffany fala que vai comer, aí rola uma tretinha entre os dois. Parece que realmente o Charles Lee Ray tá bem mais... Não sei se ele tá mais estúpido com ela, sacas? Eu sei que ele sempre foi meio escrotão assim, mas ele tá muito mais assim agora, não sei. Ela saiu pra ir comer, e aí o Charles Lee Ray foi e começou a ameaçar o cara que estava sentado, ele deu uma cortadinha na cabeça dele e na hora que ele olhou pra faca com sangue, pum, caiu no chão. A alma de Charles Lee Ray saiu e a alma da Nika Pierce voltou a dominar o seu corpo. Aí que tá. Aí que tá que a gente consegue ver o quê? Que o Charles Lee Ray tem um ponto fraco. Um ponto fraco em pessoas. Ou seja, ele tem um limite. Aconteceu alguma coisa ali que no episódio 5 eu não entendi, mas eu entendi no 6. Então vou dar um spoilerzinho aqui pra vocês, que na verdade faz sentido. Na hora que ela olhou pra faca, pro sangue, especificamente para o sangue, parece que voltou alguma coisa ali, a consciência dela, da alma da Nika, voltou ali pro corpo dela, que a alma do Charles Lee Ray saiu, e a alma da Nika Pierce voltou a dominar o corpo dela. Só que lembrando aqui, a Nika Pierce é paraplégica.
Ou seja, ela caiu no chão e ficou lá no chão, desesperada, tentando entender o que estava acontecendo. Aí ela teve um lapso de consciência do tipo, ok, eu já entendi. Olhou pro cara da frente dela e começou a falar tudo. Meu nome é Anika Pierce, tem o Charles Lee Ray, que é o Chuck, que ele possuiu, ele me possuiu, ele matou minha família, me possuiu, e agora ele tá usando meu corpo pra matar a pessoa. Aí o cara olhando pra ela assim, tipo, há 5 minutos atrás você tava enfiando uma faca na minha cabeça e agora você tá aí falando que você é outra pessoa. Enfim, e aí, como a gente já sabe, que a gente viu, eu não lembro se foi a gente, acho que a gente viu isso na maldição do Chuck ou no culto do Chuck, eu não lembro, mas acho que foi na maldição. O Charles Lee Ray, ele se apaixonou pela mãe grávida da Anika Pierce. E aí ele matou seu marido, o pai da Anika, e sequestrou a mãe da Anika, porque ele queria ter aquela criança da mãe da Anika. Ele queria porque queria. Só que os policiais chegaram, e aí naquele desespero, naquela irritação, ele falou, bom, os policiais não vão me pegar, mas também não vão pegar vocês. E aí ele enfiou uma faca na barriga da mãe dela, afetando a Anika quando ainda era um bebê na barriga da mãe. Ou seja, foi ele que deixou a Anika paraplégica. E aí, como ele tem complexo de ansiedade, ele precisava voltar pra acabar com a vida da Anika, porque ele achou que tinha matado e depois viu que não tinha matado. Ele voltou pra matar, matou a família inteira da Anika, não conseguiu matar a Anika, possuiu a Anika. E agora estamos aí, neste momento em que ela tá tentando convencer o cara, e ela ajuda o cara, que tá ali amarrado. Ela desamarra o cara e fala assim, vai embora antes que ele volte pro meu corpo. Só que na hora que ela desamarra o cara, ele bate nela, e aí ele tenta sair correndo, tropeça lá naquele cara, naquele cadáver morto ali, não consegue, e aí quem volta? O Charles Lee Ray volta. E ele sai andando e fala assim, bom, vamos manter esse negócio da Anika Pierce entre a gente, tá bom? E mata o cara. Eu acho que ele nem chega a levantar, não lembro. Mas aí, enfim. Ok, matou o cara. E eu amei a atuação da Fiona Dourif em momentos assim. Foi na mesma cena que ela teve que fazer o papel do Charles Lee Ray e o papel da Anika ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo não, mas assim, bum, caiu no chão, levanta, vai outro, sacas? Muito bom, porque ela consegue ser o Charles Lee Ray, o retrato do pai dela, do ator pai dela sendo Charles Lee Ray. Consegue tudo, com a voz, com o jeito, com a sobrancelha, com tudo. E quando é a Anika, volta aquele desespero e aquele tipo, pelo amor de Deus, me ajude, sabe? Muito foda, muito bom. E aí chegamos na cena final. Na cena final que eu falei, gente, é isso mesmo? Upa, já acabou? Como assim? Por que que eu falo cena final? Existe uma cena final, final mesmo, antes de acabar o episódio, tem outra. Só que essa aqui eu acho que é o que fecha esse episódio. Porque a última cena que aconteceu já aconteceu antes disso. Bora lá. Os pais e os alunos foram convocados para uma reunião lá na escola. E aí, enquanto todos estão chegando lá no auditório, a diretora da escola está recepcionando todo mundo e falando, por favor, sentem-se, por favor, fiquem à vontade. Depois que todo mundo sentou, surge a prefeita da cidade, a mãe da Lexi, e faz um discurso horrível, falando que a cidade tá segura, que tá tudo bem, e que agora a gente tem que viver bem, e começou a falar uns negócios nada a ver, ela começou a ser vaiada pela galera, os pais ali falando, mano, você tá louca, o que você tá falando? Sai daí, tá ligado? Tipo, a galera não gostou. E aí veio a mãe do Devon, a policial, pra interferir. Falando um pouco mais do discurso, falando, bom, enfim, estamos andando com as investigações, assim, assim, assado, tarará, tarará. Só que assim, antes disso, vemos que o trio Calafrio sentou junto. Então sentou o Devon, o Jake e a Lexi. E aí nisso, o Junior percebeu esse rolê e foi lá na frente, olhou pro Jake e falou assim, aí, sai daí, mano. Se mexe que eu vou sentar aí desse lado. E aí o Devon e o Jake dão a mão, do tipo, olha, a gente tá se assumindo. Não, a gente tá junto, eu não vou sair do lado dele. Eu amei que eles, tipo, super se assumiram ali, falando, é isso aí, cara, é nós. Tamo junto e é isso aí. E aí o Junior olhando pra Lexi falando assim, cara, quem é você? O que tá acontecendo? Por que que você tá assim? E aí a Lexi se cansa e fala toda a verdade sobre o Chuck. Obviamente, o Junior não acredita. E o Junior fala assim, mano, você é louca. Você tá caindo na história dele. Que de ridícula, que idiota. E ele pega e vazou. Saiu e sentou lá com os pais dele. Enfim, teve a palestra lá da mãe da Lexi, que todo mundo odiou. E foi a vez da mãe do Devon comentar sobre. E aí ela falou um pouco, ah, mas relaxa que a gente tá em andamento com os crimes, com a investigação. E agora eu vou chamar a diretora do colégio para dar as suas palavras. E aí ela olha assim pra cortina, ninguém aparece. Ela fala assim, diretora? E nisso sai rolando através da cortina, pelas cortinas, a cabeça da diretora, junto com a música Heads Will Roll, que ficou magnífico, ficou genial, genial. Eu bati palma nessa cena, eu fiz assim, mano, isso tá muito bom, véi, tá muito bom. Eu bati palma, juro, eu amei essa cena, comecei a cantar junto, eu tipo, gente, que da hora. É
eis que o Chuck abre a cortina e vemos a diretora, o corpo da diretora do colégio, sentada numa cadeira com o dedinho assim do tipo, haha, consegui de novo. E aí cai a ficha da Lexi, do Devon e do Jake de que, cara, a gente tinha matado o Chuck, o que aconteceu? Aí eles, bom, o que aconteceu? Como a gente tinha matado, não matou. E aí cai a ficha da Lexi do tipo, deve ser o Chuck da minha irmã, o Tommy. E agora é que eu gostei, por quê? A policial, a detetive, mãe do Devon, eu sempre esqueço o nome dela, sempre falo, ela chama ela assim. Ela sacou, porque ela falou assim, cara, a diretora recepcionou o Jake estava na minha frente o tempo inteiro e o verdadeiro assassino estava atrás de mim, então. E foi nesse momento que ela sacou, falou assim, cara, o Jake não é o assassino. E eu gostei muito disso, porque ela realmente, ele falou assim, ele não é, mesmo, gente, deixa o Jake em paz. E aí vemos a última cena mesmo, que a última cena é o quê? O Chuck fazendo o ritual de troca de almas com o boneco Tommy, que estava junto com a Caroline. E aí eles mostram que realmente isso aconteceu e que realmente a alma do Chuck, do Charles Lee Ray, está no novo boneco, que se chama Tommy. E agora que o trio achava que já tinha acabado, nada acabou, parece que tudo recomeçou. E agora eles têm que pensar cada vez mais hard pra tentar entender a mente do Chuck e tentar ser mais rápido do que eles. Tô gostando porque cada vez mais as caras, as máscaras dos personagens estão caindo, eles estão se mostrando quem eles realmente são. Alguns estão se revoltando cada vez mais, como o Júnior. E bora lá pro episódio 6. Eu tô animadíssima. Eu quero saber o que vocês acharam desse episódio, do episódio 5. E podem ficar tranquilos que o episódio 6 eu vou fazer um resumão pra vocês também. E já tô na produção do roteiro para o vídeo sobre a história da Tiffany Valentine, a namorada do Charles e Ray, do Chuck. E agora, mano, vai ficar lindo esse coisa, sério. Você tem que, mano, segue o canal, ativa as notificações pra você não perder esse vídeo e os outros que a gente tá fazendo aqui, porque eu tô adorando fazer. Curte o vídeo, deixa seu comentário e logo menos já vai acabar a série do Chuck. Mas não vamos ficar triste não, porque eu acho que vai ter uma segunda temporada. Eu espero muito que tenha uma segunda temporada, né? Enfim, eu já assisti o episódio 6, eu tô me coçando pra começar a falar aqui com vocês, mas isso é para uma próxima brisa.